A RIC TV Record transmitiu no último sábado o debate entre os candidatos à Prefeitura de Joinville, que disputam o segundo turno. Udo Deller e Darcy de Matos falaram sobre as propostas de governo para os próximos 4 anos e ainda responderam perguntas feitas pela produção e por comentaristas do Grupo RIC. O primeiro candidato a chegar na emissora foi Udo Deller, do PMDB. Ele estava acompanhado de assessores. Darcy de Matos, do PSD, também trouxe a equipe de trabalho. Ambos tiveram mais de uma hora para explanar as propostas reforçadas nesse segundo turno. O debate foi intermediado pelo apresentador da RIC TV Record de Florianópolis, Rodrigo Cardoso, e contou com a tradução da intérprete de Libras, Alexandra Vitorino. No primeiro bloco, os candidatos responderam 2 perguntas de temas livres feitas pelo apresentador. Entre os assuntos estava a geração de empregos e como eles pretendem atrair novas empresas investidoras para a cidade. E nesse sentido, já avançamos com um novo distrito industrial que acontecerá ali na zona sul da cidade, onde instalaremos 296 pequenas empresas. E esperamos com isso, num curto espaço de tempo, alavancar esses empregos que nós perdemos ao longo de todo este tempo. E nós precisamos apoiar todas as empresas, também as grandes, mas principalmente o pequeno empreendedor, a microempresa, que muitas vezes não passa da recepção dos órgãos públicos. Então, a parceria com a Jorpem, com os microempreendedores, é fundamental e eu tenho feito isso como deputado estadual. Sou presidente da Frente Parlamentar da Micro e Pequena Empresa. No segundo bloco, o tema saúde apareceu com perguntas diretas entre os candidatos. No terceiro bloco, foi a vez dos comentaristas do Grupo RIC questionar. Essa é a última semana da campanha. Últimos dias para o eleitor indeciso definir o seu voto. E é bom que essa escolha seja consciente. Afinal, o que está em jogo é o futuro da maior cidade do estado. Esse debate foi muito proveitoso porque ele está muito próximo das eleições, que acontece daqui a uma semana. Questionamentos muito pertinentes foram colocados. Isso está permitindo que o eleitor possa decidir com serenidade em quem votar nesse próximo dia 30 de outubro. Oportunidade dos eleitores acompanhar as nossas propostas. Nós temos uma proposta para gerar emprego, para aquecer a nossa economia e para dar atenção para toda a cidade. Mas o meu compromisso maior é com quem tem menos, é com as pessoas mais simples e que estão sofrendo a falta da saúde, que não chega, do asfalto, da vaga na creche, da segurança. A RIC TV Record hoje cumpriu o seu papel de poder mostrar aos eleitores o que, os candidatos estão prometendo, o que, eles pretendem fazer, quais são as suas propostas. Então, no dia da eleição, vamos estar acompanhando também o passo a passo dos candidatos e você pode acompanhar toda a apuração aqui nos nossos telejornais.